canal Rendizio Games e hoje eu vou ensinar como fazer uma fogueira. Pessoal, como assim uma fogueira? Eu aprendi com um gringo, sabe, pessoal, também. E eu tava no canal, encontrei no canal lá, ele tava ensinando como fazer uma fogueira. Ele não deu os detalhes, tal, não é mod nada, pessoal, é uma fogueira de verdade no Minecraft. Aí, mod sim. Ele tá usando mod e ele fez uma coisa aí pro Blockloud não aparecer. Então nós vamos ver que é mod ou não é. Só pega o lugar que vocês bem querer fazer a fogueira. Pegue uma tocha, jogue a tocha, certo? Peguem o barco de sua preferência, eu acho que é este. Você vai colocar. Coloca. Você tem que dar um jeito de tentar colocar ele em cima um do outro. Pera aí, pessoal. Vou tirar o dividir controles, porque ele tá tipo tô deixando, tá quebrando o barco, olha. Ah, tá, pessoal, vocês vão pegar esse barco. Dividir controles é melhor. Pegar esse barco. Vão botando quantos barcos vocês precisarem pegar. Pega esse barco. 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 Pega esse barco e pega esse barco. Aí você vai lá pegar outro barco. Não tá funcionando, cara. Que merda. Por que não, cara? Bem agora na frente. Puta merda, né? Foi assim, ó. Tentar aqui no mato, testar aqui no mato. Vai pegar a fogueira, botar aqui. Aí você vai lá jogar um barco, dois barcos. Não. Ah, agora deu só. Ô, desgraça. Ele tinha dado, viu? É um jeito, pessoal. É tipo um jeito, ó. Entendeu? Jogar e deu. Sai, mano. Ah, saquei, pessoal. Aqui de longe, os barcos eles não batem com o outro, tá vendo? Então vamos fazer, vamos lá. Pegar o dividir controle, que é melhor. Dividir controle. Vocês perguntam por que eu estou jogando no Minecraft Play em coisa. Pessoal, na minha opinião, acho que é melhor. Você vai rodando do jeito que quiser. Vai fazendo, rodando, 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 rodando. Rodando, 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 rodando. Vai rodando quantos barcos você puder. Melhor. Tente evitar de colocar no mesmo lugar, porque aí você nem eu vou gostar. Aí você vai girando e vai colocando, vai girando e vai colocando, girando e vai colocando. E aí tá sua fogueirita. Porra, que top, mano. Vai deixar esse bug aqui em cima, mas pode chegar perto, olha. Eu subi. Quem gostou aí, dá um like, ajuda aí. Porque, pessoal, eu perdi muito inscrito, né? Eu tava falando, comentando nos outros vídeos. Com 53 inscritos, pessoal. Eu perdi a metade dos meus inscritos, não sei porquê. Pegando vídeo direto aí. E agora eu vou fazer no mato, pra vocês verem o que se faz depois de fazer a fogueira. Vai colocar essa coisa ali, você vai subir, né? Certo, do jeito que eu ensinei. Você vai botar o barco se quiser, mas tem que botar. Tá vendo aqueles negocinhos ali do lado? Você tem que botar um círculo ali. É tipo parecer os gravetos mais real, né? Aí você vai, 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 vai. Vai botando mais do lado, vai, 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 vai.
bom assim, né, pessoal? O que vocês acharam? Então, a minha fogueirita tá... Tá, vocês já viu que tá, funcionou e tal. Tá, você vai pegar, faz o seu estilo, tá? Você vai pegar, tipo, tá. Assim, tá? Pode limpar do jeito que quiser. Bem bonito, sabe? Essa fogueira. Essa fogueira tá bem bonita. Aí vai rodeando. Faz a fogueirita bem bonitinha. Pode ver, tá bem certinha ela. Tá bonitinha, tá, pessoal? Dá um like lá e comentem. E não perca os vídeos semana que vem, tá, pessoal? Como fazer um canhão no Minecraft. E aí está minha fogueira, pessoal, como vocês podem ver. Tá, ela ilumina a noite, como vocês podem ver, ela tá iluminando. Ela é igual uma tocha normal. Oh, mano. E eu quero, por favor, que vocês coloquem lá um like e digam gostei ou achei uma merda. Tá. Aí funciona com qualquer barco, tá, pessoal? Quem gosta daquela fogueirinha mais top, que é a fogueira mais diferente das outras, é assim, pessoal, simples. Vamos ver que ficou parecida. Uou, pessoal, vamos comparar um negócio só com esse barco com o outro. Vocês estão vendo que esse barco parece que é menor? Muito estranho, mano. Cara, olha aqui. Olha assim, olha como é que é a diferença dele. Tipo, vou usar esse barco aqui mesmo. Opa. Desculpa, tá, pessoal? Uma tosca. É que esse aqui parece ter um remo mais pequeno. Não entendo isso aí, cara. Vamos juntar os barcos aí pra ficar maneiro. Nosso barco, nossa fogueirinha, né? Vai ficar top, mano. E pessoal, não se esqueçam de deixar o like. Ajudem no canal, que o canal tá precisando, pessoal. Se vocês não ajudar, vai acabar o canal. O canal vai sair do ar, cara. Porque eu vou perder muito inscrito, eu vou ficar decepcionado do jeito que eu já estou. Só por Deus mesmo, cara. E como é que ficou a fogueira super mega power feia do caralho? Qual ficou a melhor? Vocês dão uma sugestão. Qual das três foi a mais fogueira mais top? Na minha opinião foi. Então, a opinião é de vocês. Valeu! Não esqueçam de dar um like pra mim. Yeah! To be free with you tonight. I need